Olá, queridos Graças e paz. Eu sou o pastor Oswaldo Lobo e hoje nós vamos orar com você para que você seja abençoado e ore e aprenda a orar para receber um milagre na sua vida. Eu tô aqui com a pastora Fabiola Lobo, que vai orar conosco também. Boa noite, tudo bem com vocês? Como é que foi o dia de vocês? Espero que tenha ido tudo bem. E nós vamos orar e a nossa oração de hoje é orando por milagre. Quem aí precisa de milagre? Você já pensou sobre isso que você ora, ora por várias situações, às vezes você ora e diz assim: "Eu preciso de um milagre". Orar por um milagre é quando você clama necessita pela intervenção sobrenatural ou agir de Deus sobre algumas situações. E vamos então hoje aprender um pouquinho e orar sobre milagre. Queridos, milagres são eventos que eles são extraordinários, que você tem a certeza que foi Deus que causou. Quando você olha para o milagre, você faz referência a um ato de Deus. Os milagres são ligados a é a ação de espanto que as pessoas têm quando são confrontadas com o ato de Deus, é uma ação sobrenatural que normalmente vai revelar a identidade e o caráter de Deus. Todas as vezes que Jesus, ele fazia um milagre no evangelho de João, ele se identificava. Ele multiplica os pães e diz: "Eu sou o pão da vida". Ele cura o cego de nascença que vivia em trevas e diz: "Eu sou a luz do mundo". Jesus, ele quando se identifica, ele se identifica ligando o seu nome, a sua identidade ao milagre. É um ato intencional, inconfundível, é um ato claro de que Deus agiu no nosso mundo, no nosso tempo. Quando nós falamos de milagres, nós estamos pedindo ao, sen ao Senhor que faça acontecer algo que contradiz uma regra natural ou que viole uma lei da natureza. É isso que é um milagre, a interferência de Deus em favor de alguém. Quando Jesus, por exemplo, anda sob as águas, quando Jesus cura um paralítico, quando Jesus faz o mundo falar, isso é uma anormalidade médica e científica que vai além da compreensão humana né? e desperta uma admiração. É isso que, que, que é um milagre do cuidado ou da retribuição que Deus dá a alguém que tem fé. Nosso Deus é um Deus que age acima daquilo que é natural. Por isso que a gente fala sobre o sobrenatural de Deus. Ele transforma, por exemplo, em Gênesis 19, ele, ele transforma uma mulher em estátua de sal. Em Êxodo 7, né? Tem uma série de milagres a partir de Êxodo 7, ele transforma o cajado de Moisés numa serpente, a água é, do Nilo em sangue, faz com que o pó vire piolhos. Em Números 22, ele faz uma jumenta falar, um animal falar. Em 2 Reis, capítulo 5, ele transforma a carne leprosa do general Namã em uma, uma pele de bebê. Então isso é um milagre. Agora é importante a gente aprender que tanto a presença como a ausência de milagres não vai validar nem validar a fé. O que significa? isso. Significa que tem pessoas que continuarão crendo mesmo que Deus diga não. É isso que você precisa entender. Por exemplo, em Daniel capítulo 3, os três amigos de Daniel, do profeta Daniel, Sadraque, Mesaque e Abdinego, eles dizem pro rei, nosso Deus pode nos salvar. Mas, mesmo que ele não salve, nós não vamos pecar contra o nosso Deus. Então, é, quando a gente fala de, de milagre, nós vamos ensinar você a buscar o milagre, a orar pelo milagre, mas lembre que o milagre às vezes não vai alimentar a sua fé. Tem muita gente que pede oração, é curado, é abençoado, tem uma resposta sobrenatural do céu e nunca mais volta para a igreja, e nunca mais volta para glorificar o nome do Senhor. Então, tinha muita gente que via os sinais que Jesus fazia e, mesmo assim, pede a crucificação de Jesus. Então lembrem-se disso. É, o milagre, na verdade, ele vai eliminar a possibilidade de um juízo menos severo. Jesus ele diz o seguinte: "Ai de ti, Corazim, ai de ti, Betsaida." Eram cidades Corazim, Betsaida, que Ficavam ao lado onde Jesus tinha o seu ministério, do lado do, na margem do Mar da Galileia, que na verdade é um grande lago de água doce. E ele diz: Olha, ai de vocês, cidades impenitentes. Porque se nas cidades da Síria, de Tiro e de Sidon fossem feitos os milagres que foram feitos aqui, vocês teriam se arrependido. Então, haverá menos rigor para as cidades destruídas do que para vocês. Então. Qual o propósito do milagre na nossa vida? O propósito do milagre é o louvor a Deus, é para que a gente louve a Deus, que é o Criador. né? Para mostrar que Jesus ele é o Senhor de todas as coisas. E para confirmar a identidade de Deus. É, é muito interessante quando os discípulos, em Marcos 5, e Mateus 8 e em Lucas 8, eles estão no meio de uma tempestade. O mar se levanta, os discípulos perguntam a Jesus: "Só não se importa com a gente?" Ele repreende os ventos, ele repreende o mar e vem uma grande bonança, uma grande tranquilidade. E aqueles homens, aqueles discípulos, ficam maravilhados. E falam, quem é esse que até os ventos e o mar lhe obedece? Então quando a gente enxerga o milagre, a gente está sempre é, olhando para uma anormalidade, uma algo incomum que você tem então o resultado da retribuição de Deus para alguém que tem fé. Então é isso que você precisa entender. O milagre é ativado pela fé. Tiago 1,6 diz: peça com fé, não duvidando que é aquele que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma parte para outra. Não pense o tal que receberá do Senhor coisa alguma, Ou seja milagre. É ativado pela fé. Então, se você crê que vai acontecer, vai acontecer. Se você no teu coração agora você entende que Deus vai operar na sua vida e você concorda na terra, o céu se move, a mão de Deus te recompensa. Por que, que Deus ama a fé? Porque a fé enxerga um Deus que é invisível aos olhos do, do homem. Pastora Fabíola agora vai orar com fé. Para que sejam acionados milagres na sua vida, que impossibilidades sejam quebradas, para que Deus se mova na sua vida. E depois eu vou orar por você também em nome de Jesus. Oi, gente. Um rápido intervalo. Você que ainda não é membro, seja membro do canal para nos abençoar. Dá um like, compartilha. E se você quer crescer em libertação e batalha espiritual, vai lá na nossa loja www.institutoeso.com. Os nossos livros estão lá que vão fazer você crescer nessa área e se tornar um valente na batalha. Deus te abençoe. Amém, Amém, Pai, em nome do teu Filho Jesus, Deus, quero colocar a vida de cada um agora diante do Senhor. Pedir, Senhor, a tua ação poderosa do teu Espírito Santo sobre a vida e sobre cada situação que eles estão passando, cada motivo que está sendo apresentado agora diante do Senhor, que o Senhor os encha de. Que eles sejam cada vez mais próximos do Senhor, que recebam, Deus, uma fé grande vinda do Senhor para entender que o Senhor pode curar, restaurar, renovar e operar milagres e maravilhas em cada situação, Pai. Que tudo aquilo que para eles pareça ser humanamente difícil, impossível, Senhor, que eles saibam que o Senhor tem todo o comando, que o Senhor, Pai, pode agir em toda e qualquer causa que eles estejam colocando e apresentando agora diante do Senhor. Tira, Deus, toda incredulidade, todo medo, toda apatia, Pai. Tira dos olhos as vendas, toda impossibilidade, mas que os olhos permaneçam no Senhor, sabendo que o Senhor, Deus, pode fazer um milagre, operar realmente aquilo que eles estão esperando, que eles não conseguem alcançar. Mas o Senhor, o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Senhor pode fazer todas as coisas. Senhor, abre os céus sobre a vida de cada um deles, derrama, Pai, derrama, Pai, sobre eles os milagres, as bênçãos, as respostas. Que eles têm esperado do Senhor, que o Senhor os encha de fé, de ânimo, que eles estejam mais próximos de ti, crendo que o Senhor pode agir qualquer situação, porque não há nada impossível ao Senhor. Nada, nada, não há nada impossível ao Senhor. Agindo o Senhor, ninguém, nada nem ninguém pode impedir, Deus, que os propósitos do Senhor se cumpram, que o milagre seja alcançado na vida de cada um que nos ouve agora, que nos acompanha nessa oração. Deus, eu clamo ao Senhor juntamente com cada um deles. Que está apresentando agora ao Senhor cada situação, cada dificuldade, cada cada situação realmente que precisa da intervenção sobrenatural do Senhor Deus, que eles vejam a mão e o agir poderoso do Senhor em nome de Jesus. Amém. Eu quero fazer uma oração e quero pedir para você me seguir nessa oração em nome de Jesus. Concorde comigo. Você pode repetir essa oração e concordar comigo. Diga em nome de Jesus. Eu quero me dirigir agora ao meu Deus e meu Pai. Porque eu preciso, Pai, que o Senhor autentique a minha fé, trazendo um milagre para dentro da minha vida, na minha saúde. Pai, o Senhor pode fazer um milagre nos meus ossos, na minha pele, na minha carne, na minha mente, retirar de mim aquilo que não vem do Senhor. Faz os teus sinais e as tuas maravilhas. Todos aqueles que me veem, saibam que o Senhor. Operou de maneira inconfundível. Eu quero, em nome de Jesus, trazer o Senhor para perto da minha casa, para dentro da minha família. Que o Senhor faça com que os desviados se dobrem diante do Senhor. Que toda incredulidade, todo coração endurecido seja quebrado pelo Senhor através dos milagres na minha vida financeira, na minha vida pessoal. Que o Senhor prepare banquetes de vitória para mim. Faz aquilo que é extraordinário. Senhor Deus, comunica através dos milagres do Senhor na minha vida. No meu corpo, na minha alma, no meu ministério, na minha vida emocional, na minha vida pessoal, faz os teus milagres, comunica uma mensagem de que o Senhor é Deus. Eu quero pedir a tua mão, o teu poder sobrenatural sobre a minha vida, sobre a vida dos meus filhos, sobre os meus negócios. Pai, eu quero pedir, Senhor Deus da Glória, que teu favor contradiga todos os Prognósticos, todos os pensamentos que quebre todas as regras naturais, o Senhor me levanta a minha vida como um sinal de milagre para que todos saibam que o Senhor interferiu, que o Senhor fez um milagre na minha vida. Eu oro assim, Deus, em nome de Jesus. Amém Bem, e amém. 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 Deus abençoe a sua vida. Se você gosta da mensagem, se inscreva no canal, deixe seu like, aperte o sininho para você receber as recomendações. Se você se você quiser aprofundar muito nessa área de libertação, batalha espiritual e cura da alma, nossa plataforma de ensino à distância, cursos.pastolobo.com, tem uma novidade que é o plano mensal. Você pode acessar os sete cursos inteiros da plataforma Êxodo do Pastor Lobo por apenas 19,90 mensais. É um plano é, mensal, você pode cancelar a qualquer momento que você quiser. Tá bom? Deus te abençoe.